condensador Evanson modelo AM25 com esse braço de sustentação. É um bom microfone para um youtuber, para um podcaster ou quem produz material audiovisual para a internet? Olha, sim, é um excelente microfone. Se você quer saber por que eu gostei tanto desse microfone, porque eu deixo inclusive minha recomendação para você, vem comigo para assistir o resto desse vídeo. A Evanson entrou em contato comigo oferecendo este modelo de microfone para avaliá-lo e passar minhas impressões, o que eu achei dele. Esse vídeo é para você que já acompanha o meu canal e até pensou em ter um microfone de melhor qualidade, ou para você que acabou achando esse vídeo aí na procura na internet para saber mais sobre ele. Começando pelo começo, como esse microfone chegou até mim? Todos sabemos como é o transporte e o cuidado que os correios brasileiros têm com nossas encomendas. É super comum as caixas chegarem todas amassadas e, em até alguns casos, o produto chegou danificado. Mas, para minha alegria, tranquilidade e futura de todos vocês que quiserem comprar esse microfone, a caixa do produto é bem astuta e o microfone vem super bem protegido. Quando abrimos a caixa do produto, o que vem dentro dela? Temos essa espuma que fica aqui em cima, vamos deixar essa aqui do lado. Temos o manual de instrução de instalação do microfone. Tá aqui, tá em inglês, não tá em português, mas com o mínimo de conhecimento em inglês e conhecimentos técnicos, é fácil de entender as instruções. Tem instruções de instalação para Windows e Mac, tudo muito bem embrulhado. Temos aqui a estrutura para prender o filtro, partes da estrutura para prender o braço de sustentação, o cabo, o braço de sustentação, uma espuminha para colocar em cima do microfone e, por fim, essa belezura aqui, o microfone AM25 da Evanson. E a caixa vazia. Não temos surpresa nenhuma ao desembrulhar as peças aqui para montar o microfone, mas eu queria mesmo falar do microfone em si. Na hora que você tira do saquinho plástico, você já percebe a qualidade dele. Ele é pesado, né? Você sente que é um material de qualidade. Dá para ver essa textura suave, bem feita, tem um acabamento excelente. Você vê pelo peso do material que é muito bem feito. Você bate assim no microfone e você vê é um material de qualidade. É algo muito bom, você sente firmeza nele. Agora eu vou colocar a espuma sobre a superfície do microfone. Assim terminamos o unboxing e dá para ver tudo que vem dentro da caixa do produto. E vamos agora, de fato, prosseguir para a montagem dele na minha mesa. Uma coisa que não veio foram instruções de como montar o braço de sustentação do microfone. Mas, para ser justo com eles, é praticamente desnecessário. Se um Neandertal como eu conseguiu montar sem supervisão, acredito que não será problema para nenhum de vocês também. A instalação do microfone em si no computador é muito simples, pelo menos para Windows 10 basta apenas conectar e usar. Caso não mude o microfone assim que conectar para o seu computador, as instruções que vêm junto com a caixa mostram como ativá-lo. Super simples, mais um ponto positivo para a Evanson aí. Até então, a única coisa que eu poderia reclamar é o cabo que vem com o microfone. É um cabo USB Type-C, mas hoje esse modelo de conexão de cabo já está bem difundido e é fácil achar um extra sobrando em casa que dê para substituir. No meu caso, achei um cabo maior que veio junto com o power bank que eu comprei e só foi trocar, funcionou normal. Agora que tratamos da parte externa e da montagem do microfone, vem a pergunta crucial que todos querem saber. A qualidade do áudio é boa? Sim, muito boa. É, não sou nenhum grande técnico em questão de engenharia de som para dizer, olha, isso tem essas características, mas como um usuário médio de microfones, é uma qualidade absurda na qualidade do som. Para vocês terem uma ideia, eu estou gravando no microfone no computador e também no celular aqui que está na minha frente. Então, com o poder da edição, eu consigo mudar ora o áudio vindo do microfone do celular que está aqui na minha frente e depois eu também consigo voltar para vocês escutarem como fica a qualidade da minha voz gravando por esse microfone aqui na minha frente. A qualidade, a diferença é absurda, muito melhor o microfone desse e a qualidade do microfone da Evanson, esse modelo AM25, perfeita. Apesar que eu acho que é uma comparação injusta comparar o microfone desses com um do celular. Mas isso mostra que quando você quer fazer a produção de um audiovisual, de um filme, de uma gravação até para um podcast ou até uma entrevista com alguém, faz uma diferença danada na qualidade da sua gravação final quando você utiliza um microfone e você não presta muita atenção ou não se importa em só utilizar o microfone do celular.
Então, se você é que nem eu, que está fazendo uma produção audiovisual, eu posso utilizar o microfone do celular, mas vocês conseguem entender, mas a qualidade não é tão boa quando você utiliza, de fato, um microfone profissional. Um dos grandes destaques desse produto é esse braço de sustentação do microfone. Além de facilitar o posicionamento para o seu maior conforto enquanto faz a gravação do seu enredo, ele evita artefatos sonoros captados pelo seu microfone caso ele estiver sobre uma superfície, evitando principalmente barulhos gerados ao bater na mesa. Pelo menos para mim, é um ponto muito positivo ter esse braço, porque quando eu tô jogando, quando eu tô conversando com amigos online, eu tô no Macau, eu costumo me exaltar bastante e bater na mesa e ficar batendo o cotovelo. E esse braço não faz essa vibração, esse barulho direto subir no microfone. Junto com essa liberdade de posicionamento no microfone, você tem controle sobre a sensibilidade de captura do som com esses botões aqui da frente. Então você pode levar o microfone um pouco mais para longe e aumenta a sensibilidade para ele captar a sua voz, assim como se você se sente mais confortável gravando mais perto do microfone, você diminui um pouco sua sensibilidade e a qualidade do áudio fica excelente sem estourar as leituras, os níveis, né, de gravação. Ou você pode trazer o microfone mais perto e aumentar a sensibilidade para conseguir aquela toque especial na sua voz. E para manter uma alta qualidade na captura dos sons, esse microfone, esse modelo, vem com esse filtro de sons de origem bilabial, que pode ser inclusive preso aqui na haste de sustentação do microfone. Bem, então para que serve esse microfone? O que, que são sons de origem bilabiais? São sons que você, para produzir esse barulho, tem que juntar o seu lábio superior com o inferior para falar esse barulho. Por exemplo, sons de palavras com origem B de bola e também P de pato. Porque, ó, por exemplo, essas palavras, quando você junta os seus lábios de cima e fala B, ou quando você fala P, você manda uma onda sonora muito mais intensa primeiramente, e esse filtro, ele ameniza esse impacto dessa onda sonora para um microfone sensível como o da Evanson. Se não tivesse esse filtro aqui, como é que soaria então, para vocês terem uma ideia? Provavelmente vocês já viram quando o pessoal está fazendo teste de microfone e fica lá testando o som, testando 1, 2, 3 e dando tapinhas em cima do microfone e fica aquele tum, tum, tum. É esse mesmo artefato sonoro que esse microfone acabaria detectando, não é culpa dele, ele é altamente sensível, mas justamente esse filtro faz um excelente serviço de eliminar esses artefatos e a sua qualidade de gravação fica muito mais superior. Então, isso aqui, esse filtro, é mais um detalhe que vai se adicionando a outros detalhes e vai mostrando a qualidade que é esse microfone. E por fim, esse botãozinho aqui. É um botão de acesso rápido para mutar o microfone. Não tem muito o que falar, ele muta o microfone. E eu acho muito bom de ter ele aqui na frente, fácil de pressionar para evitar que num call com amigos ou até mesmo uma reunião com o trabalho, o pessoal acabe escutando barulhos que estejam entrando no seu local. O único ponto negativo que eu diria desse botão de mutar ou desmutar que tem aqui na frente é que não tem nenhum indicativo no próprio microfone ou no software de gravação que eu esteja usando indicando que não está gravando, quer dizer, que o microfone está mutado. Mas também nada que um alô, alô, pessoal, tá me escutando? Já não resolve e indique que o microfone esteja mutado, vou lá, aperto e volta a funcionar. Por fim, mais um recurso que é novo para mim, que eu nunca tinha usado em nenhum outro microfone, que é uma entrada port jack, se não me engano é o nome dessa entrada, que costumava ter praticamente em todos os celulares e agora estão eliminando, não sei porquê, para mim é super prático, para você conseguir colocar headphones e você poder ter um feedback na hora de como tá saindo sua voz na gravação do microfone. Eu nunca tinha usado isso, para mim nunca fez falta, mas às vezes para quando temos um profissional, cantor, ou às vezes o cara tá fazendo uma gravação especial para a produção dele, tem gente que gosta. Assim, para mim nunca fez falta, mas é interessante saber que também tem isso, e você pode escutar sua voz e ter um feedback melhor de como você tá saindo ou produzindo seu material. Nunca usei, para mim não faz diferença, mas é bom saber que também tem esse recurso para quem precisar. Sabe, eu também passo a usar, não sei, vamos ver, mas eu gostei que tem. Mas eu também queria ter um papo com você, sincero, como usuário, pra você. Será que esse microfone é pra mim? Será que não é muito caro? Então, vamos lá. Olha,
Se você que conhece marcas e for procurar um modelo similar, você vai ver assim que é bem caro. E esse modelo aqui, dessa marca, é muito barato. E a qualidade de áudio e som é tão boa quanto, ou quase não tem diferença nenhuma. Então, sim, em questão de preço, vale a pena. Mas, será que não é muito para mim? Olha, se você for usar para conversar com amigos online, ou você for usar assim só para ter uma call online, seja inclusive de negócios, questão empresarial, eu acho que um microfone desse assim grandão acaba sendo desnecessário. Mas, se você está começando a investir um pouco mais profissionalmente, ou você já é dessa área e precisa ter a gravação da sua voz como um meio de trabalho, seja para podcast, youtuber, streamers, bastante gente fazendo streamers, poderia até iniciar agora já, né, que tem um microfone de streamer. Sim, eu acho que tem que ter um microfone desses, porque faz uma diferença enorme quando você vai ver um vídeo online, quando você vai assistir alguém falando de alguma coisa, e é aquele áudio metálico, irritante de se ouvir. A qualidade da apresentação pode ser muito boa, o material que o cara tá falando pode ser muito bom, mas com uma competição tão grande entre as pessoas no mundo da internet, são os detalhes que fazem a diferença. E esse microfone provém essa diferença. Então eu deixo muita recomendação que vocês podem ir, tem link na descrição para fazer essa compra direto no AliExpress. Todo mundo compra coisa no AliExpress, chega rápido, tranquilo. Então, Avanson AM25, excelente microfone. Se você quer aquele diferencial na qualidade da produção audiovisual que você esteja fazendo, fica a minha recomendação. E obrigado também mais uma vez a Avanson por me enviar esse microfone para poder fazer uma avaliação e indicar a vocês que estejam procurando um pouco mais. Obrigado pela oportunidade, vai ser uma grande adição ao canal para produções nos próximos vídeos. Então, mais uma vez, um agradecimento especial a vocês e vamos ver com os próximos vídeos o que saírem por aí. Qualidade de voz cada vez melhor para vocês. Falou, galera, valeu!